impossível, tem alguma coisa errada. Também acho, você não iria ganhar 4 partidas seguidas. Que culpa tem se eu sou muito bom? Bom nada, você tá trapaceando. Olhem ali atrás dele, ele tá escondendo cartas. Tá mesmo, sabia? Você não ia ganhar todas tão fácil. Não tem nem vergonha de enganar a gente, né? Eu não enganei. Apenas usei uma estratégia e eu não convenci. Engraçadinho, pode devolver nas balas que a gente apostou. Se não devolver, a gente vai usar algo não convencional contra você. Vai logo, não enrola a gente não. Devolve logo as nossas balas. Calma, já vou devolver. O que é aquilo do outro lado da rua? É um cachorro com cara de pato? Não acredito que ele enganou a gente de novo. Isso não vai ficar assim. Vamos atrás dele. Depois que você fala onde você pôs o meu fone. Que fone, tá louco? Eu já vi você pegando ele várias vezes. Não faz bobo comigo, Nicolas. Eu não sei onde ele tá. Se você cuidasse melhor das suas coisas... Você quer apanhar, é? Mãe, olha o Murilo. O que foi agora, menino? Ele quer me bater. O Nicolas pegou meu fone e não quer devolver. Eu já disse que eu não peguei. Pegou sim. Ô, Murilo, você é desse tamanho brigando com seu irmão. E você? Você pegou o fone dele? Eu juro, mãe. Então larga ele, Murilo. Bora, seu! Eu não tenho... minuto de paz nessa casa. O pai e a mãe tá demorando hoje, né? Esqueceu que hoje é quarta e o papai tá no inglês? Sim, hoje eles vêm só à noite. Verdade, tinha me esquecido. Você anda muito esquecido ultimamente. Acontece, o pai já mudou de dia 2 vezes. Vixe, a mãe de Nico tá brigando com ele de novo. Que será que ele aprontou dessa vez? Não sei, mas a gente não devia ficar se intrometendo. Ah, mas com essa gritaria fica difícil se intrometer. É, ele deve estar passando por algum problema. Você devia falar com ele, Luísa. Eu vejo se falo com ele amanhã. Agora quem que vai tomar banho? Vai você primeiro, Rio. Nossa prima. Roubou? Como assim? Ele pegou tudo sem o correio. Nossa prima contou que ela tava com um saquinho de doces que eu dei pra ela. Aí o Nicolas foi lá e pegou. Bom, eles estavam conversando. O Nicolas pediu um doce. Em vez dele pegar somente um, ele pegou o saco todo e saiu correndo. Eu não esperei nenhuma bala. Ele pegou tudo. Vocês têm certeza que foi o meu neto? Claro. A nossa prima sempre brinca com ele ali na rua. O senhor por acaso tá duvidando da gente? Não, claro que não. Eu quero que ele devolva todos os meus doces. Eu espero que você possa fazer algo a respeito. Olha, e se ele comeu todos os doces, ele que venha aqui e peça desculpas. E traga outros doces pra nossa prima. Tá bom. Eu vou ver se ele tá em casa. E se tiver pego esses doces, ele vai vir devolver. Com licença. Ele roubou o doce de uma criança? Foi que eu fiquei sabendo. Poxa, o Nicolas só tá dando uma mancada. Eu costumava brincar com ele, mas do nada ele começou a ficar me zoando. Comigo?
Ele me molhou todinha fazendo uma pegadinha aqui na internet. Mas vocês chegaram a falar pros pais deles pra ver o que eles podem fazer? Não adianta. A mãe dele já deixou ele de castigo, tirou celular e videogame e nada. Parece que quanto mais coisas tiram dele ou mais castigo, pior ele fica. Nossa, é que eu não conhecia ele tão bem assim, mas eu sabia que ele era desse jeito. Você não viu nada. Um dia eu vi ele e o vizinho com um balde cheio de água e tacaram na cabeça de uma pessoa. Terminei. Parabéns, filho. É isso mesmo. Certinho. Ai, que orgulho. Se você não tivesse me ajudado, acho que não ia conseguir. Claro que sim, meu amor. Você é inteligente. Você só é insegura às vezes, mas é normal da sua idade. Mas parabéns. É isso mesmo. Vovô vai demorar pra chegar? Olha, ele acabou de mandar mensagem pra mim. Ele vai chegar aqui mais ou menos uns 5 minutinhos, tá bom? O que ele vai fazer mesmo que não pode me buscar em casa? Então, que assim, ele foi resolver o papel da sua adoção, tá bom, meu amor? Uhum. Mas é aqui pertinho. Com certeza. Eu marquei um horário pro meu filho. A secretária disse que a gente podia entrar. Com certeza. Já tava esperando vocês. Filho, você pode guardar seu voo lá na recepção, que já dá pra chegar pra pegar você. Tudo bem, responsáveis? Vou estar conversando com o Nicolas um pouquinho a sós. Eu já falo com vocês, tá bom? Ok, obrigada. Obrigada. Olá, Nicolas, tudo bem? Olha quem a gente encontrou perdido na rua. Tá todo concentrado aí nesse celular. Você parece que tá meio tristinho. Oi, meninas. Resolvi vir aqui pra rua, sabe? Pra ver se eu relaxo um pouco. Deixa eu adivinhar. Seu irmão te enchendo de novo, acertei? É. O que, que foi que ele aprontou dessa vez? Eu acho que foi algo grave, viu? Pra ele tá desse jeito. Não é bem o que ele aprontou. É tudo em conjunto, sabe? Parece que ele faz tudo de propósito, só pra me irritar. Pelo que eu ando escutando por aí, ele tem aprontado cada vez mais. Olha, amigo, eu sei que não é fácil, mas assim, deve ser só uma fase, sabe? Não se preocupa. Não sei. Quando a gente era menor, a gente costumava ser bem juntos, tão amigos. Agora ele tá na psicóloga e, mesmo assim, eu não quero ir pra casa. Não fica assim, não. Ó, tive uma ideia. Vamos tomar sorvete? Pode ser. Vamos lá. Espero que a terapia funcione, viu? Eu já não sei mais o que fazer. Eu também não sei. O que aconteceu com o nosso Nicolas? Eu não sei. Eu fiz alguma coisa de errado? Claro que não. A gente tem feito de tudo pra educação dele. Pode até ser. Mas o Nicolas anda muito mal educado, muito respondão, grita com as pessoas. Ele engana as pessoas, pai. E aí? E aí, Nicolas? Oh. Doutora, o que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu foi que o seu filho destruiu a minha sala inteira, me desrespeitou, rasgou meus papéis todos, ainda riu da minha cara. Foi isso o que aconteceu. Eu me recuso a atendê-lo. Né, senhor Nicolas? A consulta vai custar o dobro agora, tá bom? Muito obrigada, passar bem pra vocês. Ô, Nicolas, o que você fez com ela lá dentro? Viu ele por aí? Não. Olha bem mesmo, ele é bem espertinho. Vocês lembram da última vez, né? Como não lembrar? Ele pegou uma lagartixa e jogou nos nossos brinquedos. Eu corri tanto de medo. Eu nem consegui dormir aquela noite. Parece que ele saiu com os pais. Ainda bem, porque aquele Nicolas é insuportável. É muito chato. Eu não sei como aquela tal Juliza consegue ser amiga daquele peste. Aquele peste é meu amigo. Péssimo amigo. Prefiro ser amiga dele do que de chatinhas como vocês. Obrigada, você é tão mal educada quanto ele. Quem são vocês pra falar de mim ou dele? Vocês vão ser pra outro lugar, meninas. Vamos. Fecha a porta, Nicolas.
Vai já pro seu quarto! Não tô acreditando nisso, pai. Eu não sei o que fazer. Eu não sei, pai. Essa era a nossa última esperança. Dessa vez ele passou dos limites. E o que que a gente faz agora? Dá um castigo de um mês, um ano? Ah, não. Essas coisas não adianta mais. Eu já sei o que eu vou fazer. Então me dá uma luz, porque eu tô perdida. Colégio interno. Colégio militar. Eu estudei a minha vida inteira no colégio militar. E olha o exemplo. Você tem certeza, pai? Não é radical demais? Você tem outra solução, filha? Ah, pai. Eu vou trabalhar. Quando voltar, a gente conversa. Tá. Tchau, filha. Tchau, filha. Quem te deixou entrar? Chega de gracinha, a gente precisa conversar. Eu não quero conversar, eu vou gritar. O que tá acontecendo com você, Nicolas? Tão chato, infantil. Você já tem 11 anos, vê se cresce. Quem disse que eu quero crescer? Eu vou ser criança pra sempre. Ser criança? Olha o que você tá fazendo. O vô e a mãe vivem estressados discutindo por sua culpa. E as crianças do bairro te odeiam. Você vai ficar sozinho, isso sim. Ai, me deixa em paz. Ah, e eu ouvi o vô falando que ele vai te colocar no colégio militar. Só pensa no que eu tô falando. Ah, sai daqui! Depois fala que eu não te avisei. As meninas me disseram que ele tava muito pra baixo. Coitado do Murilo. Ele é tão estudioso e esforçado e agora enfrentando isso com o irmão. Pois é. Elas me disseram que ele tava pensando até em morar com os tios por um tempo. Você acredita nisso? Nossa, então o negócio está muito sério. Ele não queria parar a casa dos tios se não fosse tão grave assim, verdade. É bem grave que levaram ele numa psicóloga para tentar resolver, mas ele diz que não está muito esperançoso. Eu não entendo. O Nicolas, ele é só um ano mais novo do que eu. Por que ele está agindo assim? Bom, eu realmente não sei. Eu só espero de verdade que alguém consiga resolver. Tomara, desse jeito ele está criando inimizades com todo mundo. Verdade, nossa, me dá uma pena dele. Também, mas fazer o que é. Ah, cansei. Vamos pra casa? Ah, não. Vamos brincar só mais 5 minutinhos. Tá bom. Olha só quem está por aqui. São dois bocotas, Rosbach. Cadê a irmã de vocês? O que você quer, Júlia? Olha, ela fala. O que eu quero? Eu quero essa boneca. Ou a gente quer esse carrinho aqui. Mas esse carrinho é meu. A gente perguntou alguma coisa? Acho que vocês estão muito abusadinhos. O que vocês acham que eu deveria fazer com eles? Acho que devia fazer eles comerem terra. Tem que ser algo pior. Acho que devia jogar baratas na cabeça de vocês. O que você quer aqui? É, não mente. Acho que a gente tem medo de você. Querem pagar pra ver? Veio provocando vocês? Sim, se não fosse pelo Nicolas, nem sei que seria da gente. Elas são muito malvadas. Obrigada, Nicolas. Não foi nada. Só tô preocupada com você. Até você? Tá ficando sério o que tá acontecendo, Nicolas. Se quiser conversar sobre... Eu não quero. Tá bom. Vou embora. Obrigada mais uma vez. Vamos. Por que será que ninguém me entende? Fica todo mundo irritado comigo. Só queria ser criança pra sempre.
Ser adolescente e adulto é muito chato. Prefiro mil vezes ser criança. Só isso. Era você mesmo que eu tava procurando. E é você? Sou a solução dos seus problemas. E você é minha. Do que você tá falando? Ué, você não quer ser criança pra sempre? Também comigo. Eu não quero conversar, eu vou gritar. O que que tá acontecendo com você, Nicolas? Você já tem 11 anos. Ah, ela nem puxou o susto. Ah, o que tá fazendo? Me solta. Só depois que passar lá. Já sei, bora tomar um sorvete. Pode ser. Agora, gente. É você mesmo que eu tava procurando. Prefiro mil vezes ser criança. Putz, errei.